Olá pessoal, está no ar o Minuto Saúde dessa semana e o tema para hoje é má digestão ou dispepsia, que é o nome que se dá a diversos distúrbios gástricos. Suas principais causas são comer depressa demais sem mastigar direito os alimentos. Outro, beber líquidos em excesso durante as refeições. Abusar de alimentos gordurosos ou de frituras. Os sintomas são sensação de estômago cheio, enjoos, eructações, que são chamados arrotos, vômitos, sonolência após as refeições e dores abdominais. E a dica de hoje do Minuto Saúde é: coma mais devagar, mastigue melhor os alimentos, evite a ingestão de líquidos durante as refeições, diminua a ingestão de alimentos gordurosos. Essa é a dica de hoje do Minuto Saúde. Olá, você que está sofrendo com estufamento, estômago pesado, má digestão, a Farmácia Vitale, ela oferece para você um medicamento específico para tratar deste problema. Medicamento este exclusivo da Farmácia Vitale, onde muitas pessoas têm vindo até nós, usado este medicamento e até mesmo muitos têm retornado para trazer uma boa satisfação a respeito dessa medicação. Medicamento que não tem contraindicação e qualquer pessoa pode tomar. Lembrando também que na Farmácia Vitale os descontos prosseguem. Descontos que começam com 18% e chega até de 80%. Somente a Farmácia Vitale oferece esse desconto para você. E também a Farmácia Vitale, ela faz a entrega de todos os medicamentos para a sua melhor comodidade. A Farmácia Vitale está localizada na Avenida 25 de Agosto, 5174, no centro da cidade.